Olá, chegando com mais um artesanato. Vai ser uma boneca para decoração. Sou a Amélia do canal Arte com Amélia. Vamos lá para o passo a passo. O molde. Vou começar passando o molde do corpo. Olha aí como é diferente. O corpo, ele mede 16 centímetros de altura. E aqui no ombro é 7,5. E aqui é 3,5. Eu vou fazer essa boneca no algodão cru, mas você pode fazer no percal, no tricoline, até mesmo na malha. Só que vai ficar maior na malha e no coto vão ficar maiores. Você vai posicionar o molde assim, ó, esticando para as laterais. Duplo. Riscar ele, ó, vem riscando com lápis, não é caneta, é lápis. E vai costurar em cima do risco, deixando a abertura aqui e aqui, para colocar a fibra por aqui. Olha, eu já enchi, já tá aquele prontinho. Aí agora a gente vai pegar a linha e a agulha e dar uns pontinhos aqui, ó. Agora vamos para as pernas. Eu gostaria de pedir a vocês que na hora de riscar, vocês observam aqui a orelha, que chama do tecido, esticando assim, ó, para as laterais, ó. Posiciona um assim, aí você vem riscando ela todinha, deixando uma abertura aqui, ó. Aí vira e risca outra e costura em cima do risco. Olha, já estão prontinha. Ó, a gente coloca a fibra por aqui. Olha, e depois a gente faz assim, ó. Aí aqui a gente fecha. Ó. Coloquei a fibra aqui dentro. E agora eu vou dar uns pontinhos fechando. Ficou assim, ó. Aí você faz assim, ó. Pronto, agora eu vou passar a medida. A medida da perna dela, ó, do joelhinho até aqui a ponta do pé é 13 centímetros. E essa parte aqui, ó, é 9 centímetros. Mas não se preocupe, eu vou deixar na descrição do vídeo. Agora vamos para o braço. O bracinho é, vou passar logo a medida. A medida do braço é 9 centímetros. E a altura aqui é 8 centímetros. Vai fazer o mesmo jeito, ó, o mesmo processo. Riscou, vira, risca novamente. Aí, quando você virar ela, que riscar, você vai costurar em cima do risco. Tá aqui, ó. Aí dá um cortezinho assim, ó. Ficou assim, os dois bracinhos dela, ó. Agora eu vou logo montar para você ver, olha, ela vai ficar assim, ó, a bonequinha. Você vem aqui, ó, daqui para baixo, deixa 1 centímetro. Se você não tiver essa agulha, aquela outra também dá certo. Não é obrigado ser essa agulha aqui grande, não, tá bom? E aí, meninas, quem não já se inscreveram no canal, já deixaram o meu like? Gostaria de convidar vocês, quem não for inscrito no canal, se inscrevesse. E não se esquecer de compartilhar o vídeo com as amigas de vocês. Eu tô trazendo a ideia dessa boneca para vocês, aí vocês vão fazer o que vocês quiser com ela. Serve para aquele chá revelação, também serve, porque para mãezinha, né, coloca um bebezinho no braço dela. Depois eu vou colocar um bebezinho aqui. Para fazer o braço, é do mesmo processo que eu fiz
que eu costurei as perninhas dela, ó. Sai deixando 1 centímetro do ombro pra cá. Aí vem aqui, ó, dá um beliscãozinho aqui, ó. E volta para o outro lado. E amarra. Eu espero que vocês gostem desse projeto. Também serve um projeto para o Dia das Mães, também serve. Tem um vídeo que eu ensinei a fazer o bebezinho, né? Aquela bonequinha peso de porta. Mãe, mãe e filha, eu vou pegar aquele bebezinho e vou pôr aqui na mãozinha dela. Agora é só amarrar. Aqui, ó. O corpinho da boneca já está pronto. Agora vamos para a roupa dela. Eu vou ensinar agora a calça dela. Vamos lá, deixa eu deixar ela aqui de lado, olha. Para fazer a calça, eu usei um tecido de tricoline, mas pode ser qualquer outro tecido. Vamos lá para as medidas. Você vai cortar 2 vezes no tecido esse molde. A altura dele é 18 centímetros, aqui é 9,5. Aqui é 9 e 10. Olha aqui. Ficou assim. Posicionei em cima do risco, risquei e cortei em cima do risco. Vamos fazer isso. Passar uma costura aqui, ó, na cava. O gancho, eu não sei como é que vocês chamam. Quando passou a costura, vem aqui, dobra e passa uma costura aqui para passar o elástico. Aqui faz uma bainha embaixo e do outro lado. Feito isso, depois que passou aqui e a bainha daqui, você vai passar uma costura aqui. Passando essa costura aí e a daqui, aí ela vai ficar assim. É só abrir aqui no meio, ó. Assim, ó. Olha aí como já forma a calça. Aqui já tá com a bainha, né? Que eu falei pra você. Aí passa uma costura aqui, ó. E aqui vocês passam um elástico. Deixa uma aberturazinha aqui pra pôr o elástico. Ela vai ficar assim, ó. Aqui eu costurei o elástico. Acho que eu costurei até demais. Vai dar um pouquinho de trabalho para vestir nela. Vou já vestir. Eu vou passar agora a medida da camisa. Vamos lá? Da batinha dela. Olha aqui a batinha dela. Vamos lá. Vamos precisar para a batinha dela, ó. Pegar o molde. Tá aqui, ó, o molde da camisa é esse. Eu vou deixar assim a metade, porque não dá todo na folha, eu vou botar assim dobrado. Aí você risca, né? Tira o molde assim, aí vira e corta outro lado para ficar desse tamanho aqui, ó, porque não cabe na folha de ofício. Eu vou dar a metade. Porque o tamanho dele é 37 centímetros. E a altura 14 centímetro e meio aqui a altura e a cava é 5 centímetro e aqui é 10 centímetro. Essa parte de cima é 7, essa outra aqui é 14, mas eu vou, como eu já falei, né, vou deixar na descrição do vídeo. Já passei essas medidas. Aqui é da manguinha. Gente, não é difícil, é só ficar no vídeo até o final que você vai aprender a fazer essa camisa. A manga aqui em cima é 12, a cava é 6.
Não, a cava é o mesmo tamanho dessa daqui. Perdão aí para vocês, ó. A cava é 5. É, tenho que, é 5 a cava. Tenho que tirar mais um pouco aqui, é 5. Porque ela tem que encaixar ali. A cava também é 5. Não foi aqui que eu botei? É 5 essa cava e essa também é um 5. Não é um 6, é um 5. A manga faz duas vezes. Aqui embaixo é 14,5. A lateral é 7. Você vai fazer assim, ó. Passar uma costura aqui, ó. Deixa eu explicar agora no tecido. Já passei todas as medidas. Vamos para o tecido. Tá aqui, né? Eu já cortei a camisa. Que eu usei esse daqui pra ficar melhor pra explicar pra vocês. Não passei nem na. Pronto. Tá aqui as duas mangas, né? Aí a manga, a gente vai fazer isso, ó. Passa uma costura aqui. Presta atenção. Não pode pular o vídeo, porque senão não vai aprender. Olha, passei a costura aqui. Quando eu passar essa costura, eu vou fazer o quê? Desvirar. Vou desvirar. Quando desvirar, você vem aqui, ó, nessa cavinha aqui, é 5 e essa aqui não é 5, olha. Pelo lado direito. E costurar aqui, ó. Não tem erro, ó. Vai costurar aqui, ó. Tá bem direitinho, aí costura. Passa na máquina ou à mão, pontinho bem pequenininho, costura. Faz uma bainha aqui embaixo. Ela vai ficar assim, ó, como ela fica. Então, aí a manguinha. O molde tá perfeito. Aí, depois que passar essa costura, ó, aí passa uma unindo, né, as duas para formar a camisa. E aqui é só passar um ponto de alinhavo, dobra e faz um alinhavo. Olha, eu vesti logo a calça dela, porque se eu for vestir aqui, vocês sabem, né? Vestir uma calça, não tem segredo, não tem mistério vestir a calça. Aí eu vesti logo. Aí agora vamos para a cabeça. Vou pegar aqui o molde. O molde da cabeça são dois círculos de 8 centímetros aqui no meio, ó. No algodão cru e costura. Aí faz aqui atrás, ó, dá um cortezinho, aí enche. Depois eu colei um pedacinho de pano. Esse rostinho eu já ensinei na boneca da mãezinha, no vídeo anterior eu ensinei fazer o rostinho. Aí agora a gente vem assim, olha aí, ó, como é uma bonequinha para vocês fazer o que vocês quiserem, olha. Aqui pode colocar um jarrinho de flor na mãozinha dela, pode botar o que quiser. Aí aqui eu vou fazer assim, ó, eu vou abaixar mais isso aqui, ó, pra ficar melhor. Vou dar um ponto, afundando isso aqui, ó, pra ficar melhor de costurar a cabeça dela. Gente, cuidado para não deixar esse pescoço aqui muito grande, viu? Ó, deixa assim uns meio centímetro, não precisa nenhum, não. Aí agora eu coloquei essa cola aqui só mesmo para me saber onde eu vou costurar. Aí agora eu vou costurar ela aqui atrás, na cabeça e no pescoço. Assim, ó, vou fazer aqui do outro lado. Ficou assim a cabeça. Agora vamos vestir a camisa dela. Aqui na manga você vai passar um elástico ou fazer só assim um pontinho aqui de alinhavo, deixando uma bordinha. Fiz aqui já nessa.
Vou fazer nessa outra, ó. Só um alinhavozinho. Assim, ó. Nela todinha. Olha, bonequinho. Você pode usar ela assim, pode usar assim. Agora vamos para o cabelo. Para fazer o cabelo, eu usei uma tampa de margarina. Eu vou tirar a medida, vocês podem tirar um papel, fazendo papelão. Aqui, ó. Eu usei uma tampa dessa daqui de margarina. Deixa eu ver o tamanho. 16 centímetros. Mas se for no papelão, vocês podem colocar 18, né? Porque tem essa largurinha aqui dela, né? Vocês botam 20, viu? No papelão de 20 dá 25 voltas. Com dois fios, 25 voltas com dois fios, assim, ó. Eu já fiz para adiantar, tá aqui, ó. Ficou assim. Aí agora a gente vem aqui e cola. Eu não vou colocar a franja. Vou fazer só isso. Dá um pingo de cola aqui. E vou dar um pontinho aqui e outro aqui do outro lado, para ficar assim. Vou pressionar até a cola esfriar para colar bem direitinho. Tem que ajeitar o cabelo. Olha como ficou a bonequinha. Aí vocês vão usar da maneira que vocês achar melhor. No vídeo anterior, eu ensinei esse bebezinho aqui, ó. Eu dei um pontinho aqui na mão dela com a linha, né? Deixa eu cortar aqui. Aí agora eu tô com vontade de botar aqui no bracinho dessa aqui também. Eu tenho outro bebezinho rosa. Fosse azul. Vocês podem colocar outro cabelinho nela. Eu botei esse aqui, que é mais prático, porque esse aqui é uma bonequinha para iniciante. Por isso que ela é assim, fácil. Pode pôr assim a perninha dela. Tá aqui o nosso lindo artesanato de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E quem gostou, não se esqueça de compartilhar com as amigas de vocês. E quem não for inscrito no canal, gente, se inscreve. Deixa aquele like pra mim. Aciona o sininho. Porque assim que eu postar um vídeo, você vai ficar sabendo. É dia de terça e sexta que tem vídeo novo aqui no canal Arte com a Amélia. Obrigada por ter ficado até o final do vídeo e até o próximo. Tchau!